Olá, amigos e amigas. Não seja impaciente. Não tenha pressa em chegar ao fim. Deixe que o tempo amadureça os frutos, de modo que possa colhê-los amadurecidos. Caminhe com segurança e constância, porque tudo nos chegará na hora exata e mais oportuna. Os frutos amadurecidos à força não são tão saborosos quanto os que amadurecem naturalmente. Saiba esperar com paciência e não desanime. Você acabou de ouvir Minuto de Segurança com o radialista e mestre de cerimônias Everton Guedes.